onde eles todos, né, começaram. Bairro da Boemia do Pai. Basílica do Sacré-Cœur, olha lá. É o Sacré-Cœur. Olha lá, o Sacré-Cœur. Sacré-Cœur, Basílica Nova. Esses cafés que os pintores se reuniam aqui, ó. A Praça dos Pintores é lá, a Praça dos Pintores. E aqui era o café que eles se reuniam. Hein? Olha, os grandes pintores. Pô, maravilha, nota 10. Uma... Olha, aí que as feras se reuniam, hein? Os grandes aqui pintores. Esse aqui, ó. Esse café aqui. Aqui, né? O bar. Nossa, que lindo. A sorte que tua mala já foi embora. Um pedacinho de vinhedo. Isso tudo em Montmartre era um vinhedo. Tudo isso era um vinhedo. Tudo isso era um vinhedo. É esse aí. Até hoje, no Clube Montmartre, se faz a vindima. É esse? É aqui, ó. Olha, ó. Vinha de Montmartre. Olha, de Montmartre. Única vinhedo de Paris. Quer dizer que eles ficavam de Montmartre. Sim. Tudo aqui em cima era vinhedo. Depois virou aí, ó. Ó, Montmartre. Cabaret, La Pinadille, famoso, oh, coisa linda.